Foca, por favor. Oi, Harriet. Oi. São delas. Nem olhar. Meu Deus. Morreu. Faleceu. A gente vai falar isso pro Blitz. Aí quero ver. No dia seguinte, na escola. Vai já. Oi, Blitz. Oi. Aí tem uma coisa pra te falar. Ah, o quê? Isso. Ela tirou foto. Que? Que isso? Não tem nada demais aqui? Oxi. Oxi, tem nada demais o quê? Olha. Olha direito. Que isso? Não sei. Tá, né? Sei lá. Se acredito. Se a... É montagem, né? É, eu acho que é. E se Lívia vê isso, ela mata. Eu ouvi! Misericórdia. Esconde. Vê o quê? Vê o quê? Isso. Vem lá! Esconde! Peguei já. Que é isso? Ai, tchau. Que é isso? Que é isso? Que é isso? Harriet. Nicole, né? É. Oh, meu Deus. Vai, isso foi montagem. Novo. Ah, tá. E eu saí por causa que eu tava com algumas coisas a fazer. Pensativa. Elas... Blitz. E ele tipo... Ela é plano? Que? Lívia? Deixa eu ser um que? Eu vou chamar Nicole. Nicole! Que é? Elas me chamaram de fofoqueira. Ai. Círculo de lava. Ela teleportou ele. Círculo de lava, tá? Pronto. Pronto, satisfeito. Sim. Tchau. Reação delas? Pique, pai! Eu sempre esqueço. Não esqueço meu próprio nome, que saco! Lívia Carolina! Não pode falar o nome completo, não. Vai. Eu não falei o nome completo. Também não. KKKK. Pausa. Pink, vem uma coisa aqui. O quê? O que foi? Vem logo. Já era meia-noite, tá, gente? Com certeza é treta. Vai oh, ele. Oh, meu Deus. Ele tá transformado, ok, gente? Ela acabou de chegar. Ok. Ui, desculpa, gente. Elas estão escondidas, vou colocar meu pé aqui só pra se esconder. Deixa eu focar aqui. Não tá focando, não? Pronto, focou. Focou. Oi, Flash. Morri. Reação dela. Morri! Mil vezes! Acabou minhas vidas, eu não repito mais. Era um gato. Reação delas. Lívia é tão bobinha. Você ouviu isso? Ouvi. Tá estranho. Eu vou ver onde Lívia tá. Lívia! Oi? Você tava me seguindo? Não. Certeza? Eu não tava seguindo, foi as meninas que me trouxeram pra cá. Então quer dizer que vocês viram tudo, né? É, eu acho que sim. Não sei o que não era pra ver. Não. Não. Então, pronto. Só isso aqui, não. Não, né? Só que minutos. Falta alguns minutinhos. Já. Boa.